tá ótimo, amor. Pega a espuminha. Tô pegando. Polinha. Que... Finalmente. Você. A gente se separou por sua culpa. É mesmo? Pelo rei. Faz muito tempo que eu sonho com a morte perfeita. Envolta em fogo e sangue. Você vai me dar isso? Você destruiu nosso trabalho, feriu nossos amigos. Então vem. Alimenta a sua vingança com a minha carne. Passa a ser a minha última caçada, o fim de tudo. Isso! O Spider não pode. Mas você... Você é rápido? Que eu fiz? Não fica com medo, filho. Você finalmente tem o poder pra fazer o que a gente sempre quis. Nós vamos curar o mundo. Como?
Como? Eu devo te mostrar. For over two decades, we've helped evolve the game. Como é que eu vou conseguir achar você? Os crachás da Emily May têm ID de radiofrequência. Se o Harry ainda tá com o crachá, dá pra usar o satélite da Oscorp pra achar ele.